Sua cabeça, hein? É muita falta de dignidade da sua parte, Alberto. Peraí. Não. Você fez, ô imbecil? Vem. Não. Não tenho medo de você, não. Vem. Eu não queria fazer isso. Vai embora daqui, Pedro. Fica longe do meu... Vai, evapora. Sai daqui. Antes que eu chame a polícia. Eu não queria. O senhor que me obrigou. Vou acabar com a vida desse desgraçado. Você tá louco de fazer isso comigo? Fora! Sai lá, desgraçado! Tá maluco! Alô? Vai chamar o Fernando. Não, no momento ele está muito ocupado. Não dá prazer ao homem. Sai daqui, garoto! Parou! Se eu te falar nada disso, cara, você vai ter respeito! Isso, faz escândalo! Mostra pra todo mundo que você é uma louca, sarada! Sai daí, vagabunda! Vagabunda! Conversa! Você me traiu uma vez. E agora me traiu de novo. Eu não vou te perdoar nunca, Cicinho. Nunca! Meu nome é Giovanni, grande marido teu. Para! Confiança agarrando minha mãe, seu desgraçado. Para, pelo amor de Deus. Sem violência, Beto. Você tá bem, Henrique? Você tá nervoso. Você canta de galo, pelo amor de Deus. Para! Desgraçado. Henrique! Para com isso, Beto. Então você vai levar sete socos. Calma aí, Guto. Gostou desse primeiro? Agora vão vir mais seis. Calma aí, Guto. Eu vou chamar a polícia. Não vai adiantar. Até a polícia chegar, o Adonis já foi espancado. Pega o celular, grava tudo.